investigar com a parte. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. Termina nesta semana o prazo máximo para pagamento do IPVA 2018, com desconto máximo de até 24,73% para quem pagar o imposto até o dia 2 de janeiro de 2018 e se enquadrar nos benefícios de bom motorista e bom cidadão. O percentual é inferior ao abatimento dado no ano anterior, que chegou a 27,27%. O calendário com descontos vai até o dia 29 de março. Além do pagamento à vista, é possível parcelar o valor em até 3 vezes, janeiro, fevereiro e março. No entanto, sem o desconto máximo. O prazo para pagamento do IPVA conforme o final da placa seguirá o seguinte. Placa com final 1, 2 de abril de 2018. Placa com final 2, 4 de abril. Placa com final 3, 6 de abril. Placa com final 4, 9 de abril. Placa com final 5, 11 de abril. Placa com final 6, 13 de abril. Placa com final 7, 16 de abril. Placa com final 8, 18 de abril. Placa com final 9, 20 de abril. E placa com final 0 até o dia 23 de abril.